Esta família por dentro, é impossível não te identificares com o clube e sem dúvida que sinto-me muito identificado com o clube e com os adeptos. You have never seen this in training? That's what well, that's a fright for us, eh? Welcome back, Marcus. I don't want to stop. You have 1 minute. One. Amarelo? Yellow. From the next game, so it's perfect. Today the runs outside. No runs. Aí pintou. Mano, bora mais, mano. Tá muito calor. O Frederico tá com calor, mano. Dá-lhe ele primeiro. Com 30 anos já não posso meter esse. Marca por favor, né? Quando eu tenho o Medeiros Amarillo. E não sabia, mano, viu? Ainda bem que filmaram isso. Estás a perceber? Que assim as pessoas viram que foi natural. Não foi tipo um gajo à maluca. Estamos a fazer a documentação necessária para podermos operar o voo. Ainda não me deu água. Mas tirando os nossos objetivos, estamos então prontos para. Está feito, embora. Liga-se campeões. Basicamente, por já, de facto, algum fogo, como é que vão encarar a segunda mão? Não, creio que, como o Gonçalo disse, ainda falta um jogo. Vai ser 50-50, nada está a ganho e temos de ficar nesse jogo e dar o nosso melhor. Obrigado. Vamos, caralho!
filmar ele, que ele faz gol sempre. E tem olheiras também. Vai ser mais uma que todos nós. Espero que no final da possa ter uma escola e há uma questão com nós todos. Como é que é? Estás a filmar porque sou o mais bonito daqui, não é? E agora mais. Filma aquilo. Vira. Vira. Tudo temporado, tudo brincado. Então, espera aí. Mas isto vai fechar, vai ficar bem. Vai ficar para trás. Olha como é que está. Ai, fodeu, mano. Ai, a Escreva-me tanto. Tenho que filmar os mais bem vestidos. Oh. Assim já não sou mais bem vestido, mano. Esta cor, mano. Estás cheio de estilo, não? Conta então, fixe? Hoje tens que me filmar que eu estou fixe. Mas depois gravações, caralho. Queres chato, que chato. Está sempre a gravar, caralho. Foda-se. Estás a filmar o vencedor do prémio? Oh, para com isso, cara. Para com isso, mano. E o discurso? Onde é que está? O discurso, mano. É muito esquijado. Estás a ver o papel? E o discurso? Calma, cara. Cara, não fiques nervoso, mano. Chega aqui, deixa-me tirar este. Tira só aí o blink. Tira só aí o blink. Isso. Olá. Quem é que vai ganhar a revelação este ano? É o António. Para de filmar o vencedor, mano. Este gajo não vai parar, não vai, vai ter a viagem toda aqui, ai, caralho. Põe-te a andar, meu, vai lá para a frente, filma outra pessoa. Oh, mano, se calhar é porque o cabelo que achas do bigode? Tá bom. Deixa ver. Deixa ver, deixa ver. Eu lembro da piada de Tino, mas ele diz Tino. Não, o Tino tem tipo uma linhazinha. É, mas igual, é que o dele é louro, mano. Boa noite, boa noite. A coisa que eu quero dizer é que agradeço à minha equipa, agradeço à equipa técnica, todas as pessoas que trabalham connosco diariamente por tudo o que fazem por nós e, claro, à minha família, senão matam-me quando chegar.
E é isso, acho que agora o mais importante de tudo é continuarmos a trabalhar para pelo menos conquistarmos o 38 no fim da época. Obrigado. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Olá. Três, por favor. A todos os benfiquistas. Muita tremida. Para com isso. Não. Ajudar a equipa em várias situações. Houve alguns penaltis, momentos de tensão, momentos de pressão, mas foi uma época de recordes. Boa mão! Ir ao máximo possível que podia ir e muito contente porque resultou num título muito importante para nós. To be honest, how we play today, we have to play in the quarterfinal of Champions League. So we played a great match. So congratulations. Be proud of what you did tonight. Okay, brother. A hora que você tá filmando aqui, não viu, mano. A hora que você tá filmando, porra. Porra, ele bateu uma na frente, mano. Agora a Zidane já dá uma. Uma vai. Uma vai. Boa morada. Aí, aí. Toma aí. Me filma aí. Ganhou o terceiro lugar. Terceiro e quarto. Caralho, ele pôs uma e... Me confundi, mano. Aqui o bonito. É, falar sério bom, hein? Falar sério bom. Big Blind. La reina del flow. Taticamente perfeitos, é? Que alegria, estamos num bom momento, vamos disputar do jogo, é? Vamos jogar futebol, é? O campo está ótimo para jogar, vamos jogar. É, ponha-se na cabeça que estamos cada vez mais perto do nosso objetivo, é? Que é um campeonato, é? E caraca, uma final. Agora é de final em final, é? Não há jogos de campeonato, é finais. Temos que ganhar mais uma final, caralho. Para mim sai-me sempre tudo do coração, da cabeça. Tento sempre ser o mais adequado possível. Cada jogo tem a sua história, cada competição tem a sua história e acima de tudo é passar um pouco aquilo que sou, tranquilidade à equipa, confiança e acima de tudo dar o exemplo. Dependemos de nós, dependemos de nós. Portanto, vamos lá, vamos mostrar. É no campo, se mostra, é no campo.
Todos. É isso, bora, dale. Estamos a passar uma época do caralho, pero não ganhamos nada ainda, eh. Não ganhamos nada, eh. Temos que ganhar o campeonato, não podemos regalar estes jogos, eh. Bueno, Marta, não há muito que dizer, eh. Não há muito que dizer, eh. Jogar, eh. Com alegria, eh. Como lo venimos haciendo. Mística benfiquista es morir por el club, es el mayor de Portugal y el mayor de Europa. No te escuras, es un cagado. Es un cagado. Ve, presidente. Es un cagado, man. Un cagado, man. Eu quero presidente. O próximo da mole. Se ficar com luva, decidi vir aqui de manhã hoje. Aceitei fazer um bolo aqui no balneário, no fundo também é o meu espaço. Que a minha prenda tem que sair daqui deste balneário este ano, está bem? É o compromisso que, que a gente vai assumir hoje. A minha prenda falta aqui um mês e meio, mas é deste balneário que vai sair. Obrigado a todos, obrigado por aquilo que estão a fazer e por aquilo que nós vamos fazer até ao fim. Obrigado. Everything the same. Andrezinho, o que é que tu estás a fazer, filho? Vamos fazer aqui a merda do pacto. Onze meses estamos à espera deste objetivo, hein? Mano, lo decía, Tom. Llegó el día.